Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da sua Joaninha. Gente, já estou no aeroporto, indo para Frankfurt, para aquele tour maravilhoso. E como agora é muito cedo, eu saí de casa sem comer nada. Eu peguei um sanduíche de salmão, que é aquele sanduíche maravilhoso que tem aqui na Islândia. É um salmão defumado com pepino, uma saladinha, um pãozinho. E esse suco aqui de pepino, que é um energético super gostoso pra gente estar começando o nosso dia. Então vamos lá. Gente, eu vou estar informando vocês tudo. O nosso voo é Iceland to Frankfurt. Vamos comigo. Nós acabamos de chegar aqui no aeroporto de Frankfurt. Aí você tem as opções. Olha, você pode ir de trem, você pode ir de táxi e você pode ir de ônibus pro hotel. Olá pessoal, acabei de chegar aqui em Frankfurt e eu tô super animada. A cidade não está fria, está até calor, tá um calor bem gostoso e eu vou estar mostrando tudo pra vocês, não esqueça de estar acompanhando. E nós decidimos ir de táxi até o hotel porque saiu muito mais barato, como a gente tá em duas pessoas com várias malas, então fica muito mais fácil. Sejam bem-vindos a Frankfurt. Esse aqui é o nosso primeiro hotel, gente. Olha, tem essa cama aqui. Vamos conhecer junto comigo o hotel. Olha, é o seguinte, eu adoro quando eu chego no hotel, eu vou direto na coxina, dou uma olhadinha que tem lá na rua e tal. E olha, tem uma coxina branca, tem essa mesa aqui com essas duas cadeiras, tá vendo? Aqui tem um abajur pequenininho. A cama, claro, de casal, né? Porque eu tô junto com meu maridão. E desse lado aqui eu tenho uma mesa pra gente trabalhar, tá vendo? Com essa cadeira aqui que é de veludo, que eu gostei. Tem um espelhozinho aqui. Nós temos essas coisas aqui de pendurar casaco. É bem típico aqui na Europa, porque vai começar o inverno agora, né? E geralmente a gente usa muito isso aqui. Como nós vamos ficar 2 dias, eu optei por um guarda-roupa bem pequenininho. Dá uma olhada nesse guarda-roupa aqui, como que é bem pequeno, tá vendo? Vamos ficar só 2 dias, então tá perfeito pra nós. Esse hotel a gente decidiu é aqui no centro mesmo, né? E o banheiro, gente, vem conhecer o banheiro. Olha o banheiro que legal, tem uma pia super grande. Olha o tamanho dessa pia, com 2 copos aqui. Tava torneira, tem shampoozinho pra mão. E aqui, ó, nós temos uma banheira. E na cama, olha, tem esses mimos aqui, que são... Vamos abrir pra ver o que que é. Olha, são alguns... Ai, não sei, biscoitinhos. Qual é o nome disso? Knick-knock. Pessoal, olha, aqui no terraço, ó, nós temos um lugar pra fazer massagem. Tem bicicleta para poder dar uma aquecida com essa vista maravilhosa daqui, tá vendo? E nós temos a piscina. Olha que legal essa piscina. Olha, tem essas cadeiras aqui que pode estar tomando sol, tá vendo o que tá acontecendo lá fora? Olha, essa é a nossa vista. Tem muita construção aqui também, tá vendo?
Olha aqui, tá as árvores. Essas árvores aqui, tá vendo? Quando chega no outono, elas ficam com as folhas bem amarelas, bem lindas. Outro positivo que eu vi que é o seguinte, olha, tá vendo aqui, ó? Desculpa minhas unhas que não está feita, mas vou fazer isso hoje. É a estação de trem, tá vendo? Ela fica pertinho do hotel, então eu achei isso maravilhoso. Olha como tá bem interessante essa estação de trem, tá vendo? Olha, lá são todos os trens que vêm chegando de toda a Alemanha, de alguns países da Europa também. Esse aqui é tipo um ônibus que anda pelos trilhos. Aqui na Alemanha nós temos todo esse tipo de transportes, né? De trem, esse ônibus que anda em trilhos. Olha que legal que é, tá vendo? É super interessante. A estação de trem. E com essa vista agora, eu vou estar convidando vocês para estar passando o dia comigo aqui. Tem poucos dias numa cidade, acontece o seguinte, nós já temos 2 dias aqui, aí a gente foi no shopping agora fazer umas comprinhas, claro, e depois a gente tá andando pela centro da cidade. É uma cidade bonita até, sabe, você consegue encontrar de um tudo nesse centrão aqui. Tem todos os tipos de shopping. Eu até comprei uns Verloc mais, um charmezinho pra minha Pandora, eu vou estar mostrando pra vocês em vídeo de comprinha. Pessoal, eu vou estar terminando o vlog agora com vocês. Agora aqui em Frankfurt são 8h30 da noite. Eu estou super cansada porque eu tive um dia muito corrido e eu acordei às 4 horas da manhã. Olha, não esqueça de clicar em gostei pra mim, porque essa é a forma que eu sei que vocês estão gostando muito do meu trabalho. Então curte, comenta, compartilha. E se você está me assistindo pela primeira vez, meu nome é Joana Maria. Eu tenho vídeo aqui no canal de segunda, quartas e sexta-feiras. Um grande beijo pra você e até a próxima. Tchau! E nessa semana, como eu tô viajando, tá aparecendo muito conteúdo, vai ter vídeo extra sim aqui no canal. Fica de olho sempre, hein? Tchau!